Oi, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Cristiano do canal Hartronic. Estamos aqui para mais um vídeo de tecnologia. E já no início desse vídeo, eu te convido para se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho das notificações e, se possível, seja membro da nossa comunidade. Hoje estou com mais uma novidade. É, galera, é a Samsung S90C. É uma TV de 55 polegadas e de 65 polegadas. Então, os televisores OLED vêm ganhando destaque no mercado devido à sua qualidade de imagem superior e experiência visual excepcional. Neste contexto, o modelo da Samsung S90C se destaca. Como uma opção sofisticada e repleta de recursos. Com um design sensacional, elegante e uma tela de alta qualidade, essa TV oferece uma experiência cinematográfica única no conforto da sua sala de estar. Então, galera, o que é um televisor OLED? Os televisores OLED, diodo emissor de luz orgânico. Utilizam uma tecnologia avançada que permite que cada pixel em sua tela emita luz própria, resultando em pretos mais profundos, com cores mais vivas e um contraste impressionante. Diferentemente dos televisores de LED, em que a iluminação vem de uma camada traseira, os OLEDs eliminam a necessidade de iluminação de fundo, proporcionando uma experiência visual muito superior. A Samsung S90C apresenta um design sofisticado que se destaca em qualquer ambiente. Com bordas ultrafinas e uma construção elegante, o televisor se integra perfeitamente em qualquer decoração de sala de estar. A tela OLED de alta qualidade proporciona imagens nítidas e vibrantes. Com pretos profundos e cores realistas. Ao assistir filmes ou programas de TV, você será envolvido por uma experiência imersiva que prende sua atenção. Além do seu design e qualidade de imagem, a Samsung S90C possui recursos avançados que elevam a experiência do usuário. A tecnologia HDR permite um alcance dinâmico maior, com detalhes mais precisos em áreas claras e escuras da imagem. Já a tecnologia Quantum Dot Aprimoram ainda mais as cores, oferecendo as tonalidades vibrantes e ricas em detalhes. Não é apenas a imagem que se destaca na Samsung S90C, o som também é excepcional. Com um sistema de áudio de alta qualidade, você desfrutará de um som imersivo que preenche o ambiente, seja ao assistir um filme de ação cheio de efeitos sonoros ou ouvir sua música favorita. A S90C proporciona uma experiência auditiva completa. E como a Samsung S90C é uma Smart TV, significa que você tem acesso a uma variedade de aplicativos populares diretamente na tela do televisor. Com o controle de voz e os assistentes virtuais integrados, você ainda pode controlar sua TV e buscar conteúdos com facilidade. As opções de conectividade são diversas, como consoles de videogames e reprodutores de mídia. Eu vou falar um pouquinho agora das especificações dessa TV. É uma TV OLED com tamanhos de 55 ou 65 polegadas, resolução 3.840 por 2.160. Isso significa que é uma TV 4K. A frequência do painel é de até 144 Hz, processador Neural Quantum 4K. Essa TV possui o HDR, quanto HDR OLED, HLG. A tecnologia do painel é o QD-OLED. Ela possui HDR mais certificado. O contraste dela é com pixels autoilumináveis e possui upscaling de imagem com inteligência artificial. Agora vou falar um pouquinho das especificações de áudio. Essa TV possui Dolby Atmos, sincronia sonora, potência RMS de 40 watts, woofer, Bluetooth de áudio, som adaptativo, som em movimento, canais de áudio. 2.1, ela possui inteligência de som anti-ruído e suporte de áudio duplo para Bluetooth. Na questão smart, ela tem o sistema operacional Tizen, comando de voz à distância, navegador web browser, o Bixby, Alexa integrado, Samsung TV Plus e SmartThings. Quanto à característica da TV, ela tem espelhamento da TV para mobile, Wi-Fi Direct espelhamento de áudio, espelhamento do smartphone para TV DLNA, comunicação por vídeo com o Google Meet, multitela de até dois conteúdos, o famoso PIP ou Picture-on-Picture, Picture, configuração facilitada e modo ambiente 4.0. Agora, quais são as especificações para a Gamer? Ela possui Auto Game Mode, ALLM, Dynamic Black EQ, tela Super Wide e menu de jogos. Ela possui Hgig, Game Motion Plus, som surround, zoom de Minimapa, tecnologia FreeSync VRR Premium e Gaming Hub. Na conectividade, ela possui quatro entradas HDMI 2.1, ela possui também duas entradas USB, além de Ethernet LAN, uma saída de áudio ótica, Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2 e UniNet+ HDMI Sec. Quanto à alimentação e recursos é uma televisão bivolt com sensor ecológico e consumo de energia de 320 watts e desligamento automático. Agora, para quem pretende colocar a televisão na parede, vai precisar de um suporte tipo VESA. Essa TV pesa aproximadamente 18,2 kg com pés ou base. Então, como podemos observar, para os entusiastas de jogos, a Samsung S90C... Oferece recursos e tecnologias que elevam sua experiência. Com uma baixa latência e resposta rápida, você desfrutará de um desempenho suave e sem atrasos. O suporte a HDMI 2.1 e VRR proporciona uma jogabilidade mais fluida e imersiva, sem oscilações ou rasgos na imagem. Ao comparar a Samsung S90C com outros modelos de televisores OLED disponíveis no mercado, Fica evidente que ela se destaca em diversos aspectos. Sua combinação de design elegante, qualidade de imagem, recursos avançados e experiência de som imersiva faz dela uma opção atraente para quem busca o melhor em entretenimento em sua casa. A Samsung S90C oferece uma experiência imersiva e envolvente em televisores OLED. Com seu design elegante, qualidade de imagem excepcional, recursos avançados e som de qualidade, ela proporciona um entretenimento completo para toda a família. Se você busca um televisor que combine tecnologia, sofisticação e desempenho, a Samsung S90C é uma excelente escolha. Então, galera, se você pretende comprar ou já possui a Smart TV Samsung S90C, Coloque aí nos comentários. Eu também irei deixar um link para quem pretende adquirir uma televisão, uma nova Smart TV, em um site de segurança. Peço também aí, galera, que deixe seu like, se inscreva no canal. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!